A operação foi realizada pelos policiais do 8º Batalhão da Polícia Militar de Timon, no Maranhão. A rinha funcionava no quintal dessa casa, na Rua 100. Mais de 100 pássaros foram apreendidos. As aves estão avaliadas em R$ 500 mil. Entre os participantes da rinha de canários estavam pessoas de classe alta de Timon e de Teresina. Um dos proprietários dos pássaros chegaram a tentar subornar a polícia oferecendo R$ 10 mil. Com a câmera escondida, um dos policiais nos contou como foi abordado. Pai, se vocês forem embora daqui e fingir que nada aconteceu, eu dou R$ 10 mil pra vocês. Não conheço ele, mas achei ele algum figurão ainda, lá de Teresina. Aí vocês responderam o quê? Ele disse que não aceitava, entendeu? Ia ser feito o procedimento correto. O dono da casa foi levado para a central de flagrantes de Timon.